Let's dance. Get on the board. Agora tá indo, agora tá indo. Aí, Franco, fica em casa, Franco. Fica em casa, que nós estamos aqui. Fica em casa. Eu vou ali e você continua filmando aqui. Eu já tá filmando, é só focar, Só pegar nós. Dança aí, Molly, dança aí. Dança aí. Fica em casa, Franco. Fica em casa. Aqui é o Bistrô Arraes. Oh, vou falar contigo. Depois vou falar contigo daqui. Depois. Bistrô Arraes, Rua Guaraíba 425. Vem.